minha amizade com Candeia vem de infância. Sendo que eu era mais velho do Candeia há 8 anos, entendeu? Então, ele trabalhava de saneamento, tá entendendo? E eu era funcionário público. Mas isso depois de rapaz, que eu estudei 21 anos, me formei, ele também, tá entendendo? Aí, depois que a gente passou da infância para maioridade, rapaz já, aí resolvemos fazer uma ala. Essa ala, o nome da ala dos impossíveis, era 30 homens e 30 mulheres, tá entendendo? E aí chegamos perto da diretoria da Portela e perguntamos se a gente podia botar a sala. Eles ficaram malucos, porque a Portela era formada do abre-ala, baiana de roda, mete-sala, porta-bandeira, bateria e acabou. Viu as crianças. Aí nós fizemos a ala, que aliás a primeira ala de escola de samba foi a Portela que criou, que foi a ala dos impossíveis. Tá? Não, não é mole não. Acordar segunda-feira pra tentar ganhar o pão. Não é mole não, não é mole não. Acordar segunda-feira pra tentar ganhar o pão. Assim como horas começa o relógio a tocar, e as crianças começam a me preocupar. Olha o leite, olha o pão, olha o arroz, olha o feijão. Ora, ora, se você demora o trem, pode passar. Nessa vida indefinida, não consigo me colocar. Eu só quero uma vida melhor pra poder descansar. É pau puro, minha gente, a vida do trabalhador. Ou segura tudo presente, futuro não tem não, senhor. Uma do muro era o seguinte: todo mundo era funcionário, todo mundo trabalhava. Aí já vinha dos trabalhos, ia pra casa, tomava seu banho, jantava. Aí vinha pro muro, ficava batendo papo, sobe tudo. Muro em Oswaldo Cruz. Muro em Oswaldo Cruz. Que era, nós éramos do lado de lá, mas o muro é do lado de cá. Aí a gente vinha pra ali, eu, Mauro, Candeia, Casquinha, Vanderlei, Bubu. Então, uns 15. E ficava ali, tudo que era tipo de conversa sobre futebol, sobre Flamengo, sobre Vasco, e sobre escola de samba, sobre teatro, sobre show. E então essa turma do muro, o falecido Eucrenes, fez um samba, que era a gente vinha pro lado de cá, né? Vai pro lado de lá, vai pro lado de lá, vai pro lado de lá, vai sambar, me leva pro lado de lá. Aí o Candeia, tá entendendo? Pegou, gravou isso. É porque o grupo que fazia parte da Portela, né? Manassé, Monarco, morava do lado direito da linha do trem, né? quem sobe da Central para Deodoro. E esse grupo do Candeia, Valdir 59 Casquinha, esse grupo vem do outro lado, do lado esquerdo. E eles se reuniam à noitinha no muro. E ali que eles faziam samba e tal. Em 53, o grupo do lado direito de quem sobe perde a hegemonia, quando o Manassé, que era o grande compositor do samba enredo, perde para o Candeia e para o Valdir. Né? Então, por isso, a turma do muro, quer dizer, essa turma ficou assim caracterizada porque ali que eles batiam papo, se encontravam, né? E faziam samba. Mas foram muito bem recebidos pelas pessoas do outro lado, né? Do lado onde estava estabelecida a sede da Portela. Desde a infância, que a gente era vizinho. Entendendo? Família dele era assim com a minha família. Então parecia que a gente era até uma família só. Tá entendendo? Só que eu era mais velho do que ele. Mas ele era melhor do que eu. O Candeia, depois então que ele veio pra cadeira de roda, que ele começou a explodir. Aí fazia cada música aqui. O senhor é tão amigo dele que teve no momento do acidente que ele sofreu, né? Desde o momento, desde a infância, quando a gente tinha até os 10, 11 anos, moleque, brincando na escola pública, isso e aquilo, tá entendendo? A gente se dava muito de carne e unha. Inclusive, tinha o luxo da mulher dele ser irmã da minha mulher, casada. Tá entendendo? Então,
Era assim, carne ruim. Ele não vivia sem eu, nem eu vivia sem ele. Um era o olho do outro. Porque o Manassé, entrevistado por mim quando fiz o livro do Candeia, né? Ele disse assim, poxa, foi uma maravilha o Candeia ter vindo, né? Eu não preciso mais estudar, pesquisar para fazer o samba enredo. Afinal, era mais fácil quando se falava de uma data histórica. Agora, as 6 datas vagas, né? Foi o samba que o Candeia, aos 17 anos, ganhou o enredo lá, o samba enredo da Portela, em 53. Quem foi condenado à morte? 30 anos depois, o Brasil tornou-se independente. Os ideais formaram um país livre e forte. Independência ou morte, então Pedro primeiro. Não teria mais uma nação livre. E a história mostrar, e a joelha foi corando as três vitórias reais, foram os marechais. Quer dizer, talvez tenha sido o carnaval mais importante para Portela e para os portelenses, porque o carnaval de 52 foi anulado. Então os portelenses dizem que esse carnaval é o carnaval dos 400 pontos, porque ficou combinado depois da anulação de que aquele que vencesse em 53 levava também o troféu de 52. Esse carnaval de 52, do ano que eu nasci, por isso eu ouvi a história. O Império que anulou, porque choveu muito, parece que o corpo de jogadores que ficava sobre um trabalho ali, frente ao campo de Santana, fugiu da chuva, então não havia como julgar. Né? E naquela época não havia um samba enredo só. As escolas cantavam 2, 3 sambas. E a Portela em 53, esse samba do Candeia foi vitorioso, entrou com um outro samba. As escolas entravam com outro samba. E quando chegava ali no tablado, cantava o samba do concurso, o samba que seria julgado. Né? Mas foi um samba jocoso, um samba brincando com a Império, né? É o samba do Mané, eu não canto, eu vou estragar o samba. Mas vou ver se eu me lembro dos versos. Né? Aí o Mané dizia assim, não foi Portela que anulou, não foi Mangueira, não foi não senhor. Esse nome, para nós, o mistério, não digo o nome, deixo isso a seu critério. Mas uma planta eu vou lhe dar. Essa escola fica perto de Madureira. Saiu representando em 52, Ana Nery, a famosa enfermeira. Ou seja, já disse quem era. Na rima ele já diz quem era. Esse lado, né? Era um lado muito interessante, né? Brincalhão, samba, né? Não havia essa competição hoje que envolve milhões, né? Hoje a competição começa com patrocínio, né? A escola, você chega assim... para propor o enredo, o presidente diz, primeiro vem o patrocínio, depois o enredo. Antigamente não, nessa época havia um concurso de enredos, qualquer pessoa poderia apresentar o enredo. A diretoria se reunia e via da possibilidade da escola realizar aquele enredo. E a partir daí, rodava o seu livro de ouro, né? E a Portela, ela tinha, assim, maiores facilidades, porque é uma escola... Em Oswaldo Cruz, próximo a Madureira, o comércio ajudava e tal. E a gente também, o ensaio da nossa sala, a gente fazia coreografia lá do lado de lá, tá entendendo? Quando a gente chegava na Portela, eram os impossíveis. Esses caras são impossíveis, são os impossíveis. Aí ficou o nome de Ala dos Impossíveis. E flutuou, até hoje é famosa falar da Ala dos Impossíveis. Que eu gosto mais é Vem Amenizar Minha Dor e aquele samba é Lamento de uma Raça de cabrochas que tem graça gingando com galhardia.
Quem não se sente feliz em ouvir a melodia do meu país? Seu ritmo é fenomenal, seu canto é cheio de riqueza. Samba é uma obra divinal, joia de rara beleza no cenário musical. Oh, Senhor, dá-me inspiração para compor sambas em profusão. Tentam ouvidar, combaterei o mal. Aí tinha outro samba que era assim: vem amenizar a minha dor, amor, tu és entre elas a mais bela flor. Vem, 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 porque só eu te quero bem. És a vida da minha vida, querida Eucandeia. Vem dar incentivo ao meu pobre coração, que tão sofre as miras do teu amor. A dor da paixão nunca dominou meu coração. Não sei que rancor, eu nunca sofri o mal do amor. Vivo com alegria, nostalgia, não sei o que é. Me sinto avexado em ver certos casos entre eu e minha mulher. Aí o Candê: o amor não passa de mera ilusão, não há dor que maltruque o meu coração. Eu não vou chorar, não vou padecer, ainda está pra nascer a mulher que me faça sofrer. Ele ligava pra mim: Valdir, vem cá, ouve isso. Eu digo: pô, rapaz, onde é que tu foi? Que depois que ele foi pra cadeira de roda, que ele evoluiu. A aspiração veio. Me sinto qual uma folha caída, sou adeus de quem parte, pra quem a vida é pintura sem arte. A flor esperança se acabou, o amor vento levou outra flor. Nasceu é a saudade, invade, tirando a liberdade. Meu peito arde com o verão, mas se é pra chorar, eu candeia. Mas se é pra chorar, choro cantando, pra ninguém me ver sofrendo e dizer que estou pagando. Mas se é pra chorar, choro cantando, pra ninguém me ver sofrendo e dizer que estou pagando. Não, não basta ter inspiração, não basta fazer uma linda canção. Pra cantar samba se precisa muito mais. Samba é lamento, é sofrimento, é fuga dos meus ares. Por isso agradeço a saudade no meu peito, que vem atormentando o meu sonho desfeito. Jardim do passado, flores mortas pelo chão, pétalas e semente de paixão. Cadeia não era mole, não. Pra ele eu perdia disparado, eu fazia muito, mas ele também, ele se inspirou muito depois que ele foi, aquele acidente, né? Inclusive ele ainda veio morrer em consequência daquilo. Entendeu? Agora, foi uma perca muito grande pro mundo do samba. Entendeu? Se o Candeia tivesse vivo até hoje aí, era um troço de louco. Entendeu? Candeia começou a aprender violão com o Arlindão, pai do Arlindinho, que o pai do Arlindinho era músico, né? Jogava futebol, era músico, era policial, como o Candeia era policial. E ali ele começou, ele participou do Mensageiro do Samba, junto com o Arlindão, junto com o pai desse menino que está cantando agora na Portela, o Gilcinho, Jorge Conceição, que é compadre da Clara Nunes, Casimiro, que está vivo aí, Casquinho, não lembro se participou. O Candeia começou por ali também, Mensageiro do Samba, logo depois dessa coisa de samba enredo. E com aquele acidente acontecendo com ele, com o tiro que ele levou, ele ficou mais sensível
começou então a produzir uma música de altíssima sensibilidade. E essa música, ela ganha uma dimensão incrível. É claro que antes ele tinha gravado nesses discos, aqueles pau de sebo de Partido Alto, e participou daqueles discos, fez um disco, aí começou a participar com aquelas composições que a Clara gravou algumas, de alguns hinos sensacionais. Gravou também na Tape Car um ou dois long plays por quilombo, um só de músicas de cultura negra, sabe? Jongos, uma série de coisas. Antes de todos, gravou na Tape Car, que era uma gravadora que ficava ali em Bom Sucesso, e gravou também o seu primeiro disco ali, naquela gravadora. Bom, se eu vou falar do Candê, eu diz o Monaco. Monaco ridículo, né? Se eu vou falar da Portela, eu não vou terminar. A gente tem tanta história de Candê, que é uma coisa assim que eu... Sei lá, tem coisas fantásticas do Candê. Dele, essa parceria dele com o Paulo da Viola, que é uma coisa bonita, que houve no passado, que os dois se encontraram, e o Candê era policial. E aí o Candê deu uma geral no Paulinho, aí mais tarde encontrou com o Paulinho na Portela, aí com o jeitinho dele e tal, vamos aí. Aí o Paulinho fechou, o Gogo pegou o violão, ou o cavaquinho e tal, e fizeram essa parceria, né? Vou pelas mesmas jogadas e tal, que a Elisete gravou. Isso é coisa, isso é o Candê. O Candê era uma pessoa muito iluminada, muito forte, né? Ele tinha um amor muito seguro, ele, quando segurava em você, ele, sabe, se sentia aquela coisa dele não querer ir, né? Talvez, até aquela música dele, deixa eu ir e tal, mas era isso, ele tinha uma vontade de viver muito forte, Meu primeiro samba, assim, realmente conhecido do grande público, foi Minhas Madrugadas, que eu fiz com meu querido amigo Candê. Vou pelas minhas madrugadas a cantar, esquecer o que passou. Trago a face marcada, cada ruga no meu rosto simboliza um desgosto. O que acontecia na época em Oswaldo Cruz, berço da Portela, aos domingos pela manhã, as pessoas se reuniam na casa de um sambista. O pai do Candê mesmo recebia muitos pares em sua casa e fazia uma sopa. Aquela sopa era, na verdade, uma antecipação ao almoço em suas casas. Era mais ou menos assim lá na varanda da Mapendi, né? O famoso espaço do quintal. Um espaço que, segundo Manuel Rui, escritor angolano, o espaço português e do mundo colonizado por Portugal. Você se lembra? Claro. O samba reinava nesse quintal. E esse quintal existe nas casas do subúrbio do Rio de Janeiro, porque ele foi sempre concebido para ser horizontal. O subúrbio começou com as casas. E nessas casas o espaço do quintal era fundamental, porque era ali que as pessoas se sentavam para se divertir, para receber seus amigos, para fazer aquilo que eles prezavam. Quando a gente pensou na quilomba, a gente pensou na extensão do quintal que foi esmorecendo, né? É verdade. O fato é que, na década de 70, o povo da Portela se reunia constantemente em torno dos quintais para fazer música. E a velha guarda acentuou essa tradição, e houve vários quintais que sucessivamente foram utilizados para tocar música. Você se lembra do quintal do Manassé? Olha lá, Dona Neném, é Dona Neném que está ali? Dona Neném, a senhora se lembra da casa do Candê Pai? Ele fazia lá também uma sopa que o Chico dizia que não era sopa, que era cozido, aos domingos de manhã. Naquela época a senhora não tinha ainda autorização para sair de casa, não, né? Na rua
Papendi, na Rua Urbano, e imperava um certo senhor chamado Antônio Candeia Filho. Um certo senhor que aos 17 anos ganhou seu primeiro samba-enredo na Portela e que se consagrou porque era bom em todas as formas de samba. Candeia fazia muito bem samba de partido alto, samba romântico, samba de enredo, de tudo, de tudo. Eu tenho um samba especialmente dele, que é uma parceria com o que eu queria pedir a Tereza para ver se ela podia mostrar para a gente. Esse samba se chama Mil Réis e eu acho que caracteriza muito bem a obra do Candeia em determinada linha de produção. Não peço mais não. Chega. A gente pode fazer junto. Vai ficar muito grave. Hoje voltas aqui com semblante a sorrir, cheirando o que eu perceba e te ver. Muitos beijos de amor, me esquecendo afinal que entre nós se passou. Foi você quem errou, te ajoelhas aos meus pés, mas não vale os mil réis. Te conheço afinal, não mereço perder. Tantos anos na vida, tentarei te esquecer. Perdida, perdida, porque não honraste um homem? Manchaste o meu nome, nem tudo quanto te ofertei, jogaste fora como moeda sem valor. Um grande amor, quem te encontrou, te valorizou. Perdida, perdida, porque não honraste um homem? Manchaste o meu nome, nem tudo quanto te ofertei, jogaste fora como moeda sem valor. Um grande amor, quem te encontrou, Francisco Santana, a quem eu me referi há pouco tempo, né? Ele dizia que aquilo não era uma sopa, era um cozido de tão farta que era. Né? Então, era aquele tempo ali de 10 da manhã até 1 da tarde. Né? Então, aquele era o espaço social, aquele era o espaço de convivência. E esse espaço estava sendo roubado. Quer dizer, uma resistência a um espaço que não se tinha mais. Mas, obviamente, o momento político, né, tentou transformar a coisa. E eu creio que foi a própria repressão que deu uma dimensão maior do que se esperava. Coisas banais, sabe? Acho que é isso só. Pare bem, não é assim que a gente faz. Todo mundo na palma da mão. Ama de verdade, orgulho, vaidade, amor, são coisas banais que só tem utilidade pra machucar o nosso amor. São coisas banais que só tem utilidade pra machucar o nosso amor. Repare bem. Amor, são coisas banais que
tanto que fizeram que um dia me levaram. Falaram assim, pô, mas tem que levar um partideiro da Mangueira nesse quintal do Candeeiro. Quem foi que te levou? Quem me levou mesmo foi o Paulinho da Viana. Quem mandou me chamar, nem me chamou, ele mandou me chamar. Falou, pô, tem na Mangueira lá um garoto, não sei o que, que anda brincando no partidório, manda ele lá no Candeeiro. Aí eu fui. E chegou lá, a gente, eu e o Candeeiro, nós logo nos entendemos, nos identificamos. Aí o Paulinho, até houve uma brincadeira com o Paulinho, falava, ô Candeia, olha só, quem trouxe o menino fui eu. O Candeia falava, ô Paulinho, você não trouxe ninguém, você chegou aqui sozinho, não sei o quê. Aí o Candeia falou, ele já é meu parceiro, o Paulinho, pô, você está brincando, fui eu que trouxe. E tanto que depois, o Paulinho, na semana seguinte, me levou para trabalhar com ele em São Paulo. Sem nada lá. Mas o quintal do Candeia, você continuou fraco? O quintal era maravilha. Que ano era? 76? 76, é. Quando eu fui era 76. 76. Você já cantou? Fazia Monarco, Elvis Moreira, Joãozinho da Pecadora, Romildo, era Walter Rosa, era o Candeia que já estava lá, era Wilson Moreira, Valdir 59, Manasseia, Jair do Cavaco. Olha, mas era muito bamba. Bamba junto. Mas tudo você vê que é tudo praticamente a Portela, né? A Mangueira não tinha muita gente que ia lá, não. E eu fui convidado para ir, tive o privilégio de ser convidado para ir. Parece que eu não decepcionei, não. Eles gostaram mesmo. A Andeia gostou pra caramba. Foi muito legal. Samba de partido alto. Em algumas fórmulas existe uma grande semelhança com a música nordestina, com repentistas nordestinos. Porque o samba de partido também tem aquela forma da improvisação. A improvisação que vai nascendo não só sobre o tema, refrão, mas também sobre o ambiente, sobre um clima que vai se criando aos poucos. E da Mangueira tem um partido que diz assim: Quem mandou duvidar? Meu amigo camarada, o Tantinha vai falar. Quem mandou duvidar? Rapaz, eu fui morar lá por questões, quase todo mundo que foi morar no subúrbio, por questões assim de dificuldades, né? E então, meu pai foi morar lá em Oswaldo Cruz. Aí certa vez eu saltei do ônibus e saltou comigo Casquinha, grande compositor da Vera Barra da Portela. Então, eu falei, ah, lá da Portela e tal, porque eu vinha de longe, né? Ah, sou assim. E você gosta disso? Aí eu falei, gosto. Aí eu falei, então quer ir amanhã um samba comigo? Vamos, uma conversa rápida de 5 minutos. Eu falei, tudo bem, então esteja aqui às 7 horas, que eu vai ver um samba lá em Jacarepaguá, na colônia Juliano Moreira, uma colônia para doentes mentais, e eu vou para lá. Aí eu, 7 horas, estava lá e nada do Casquinha aparecer. Aí eu fui à casa dele e soube que ele já tinha ido, esqueceu que tinha marcado esse encontro comigo, afinal, o garoto de 14, 15 anos, né? Eu cheguei na Portela, por incrível que pareça. Eu fui lançado aqui pelo professor Alfaiate. Retira o professor. Pelo Candeia, o Bubu, o Altair, a rapaziada lá e tal. Na época, o Ed aqui era diretor de harmonia e tal. Eu gostava de samba, mas jogava um pouquinho de futebol, né, Monarco? Jogava na segunda. Grande central. Eu jogava naquele tempo central, né? Hoje é quarto zagueiro, né? Aí, como eu disse que ia para a colônia Juliano Moreira, e eu sabia onde era, eu fui, por minha conta, né?
Aí chega ela, ih, rapaz, esqueci, me desculpe e tal. E para se penitenciar, ele pediu a uma pessoa que na volta me deixasse em casa. Provavelmente ele tinha outros compromissos noturnos, né? E não ia se arriscar a levar um garoto de 14, 15 anos, ou não podia. Então, quem me levou para casa foi o Paulinho da Viola. Então foi uma bela entrada, né? Ele pagou muito bem esse esquecimento. E aí, a partir dali, nós fomos nos relacionando. Aí chegou em 71, eu fiz a letra de um samba que ele e o primo dele, Davi, que pertence à Vera Guarda também, musicaram. O samba foi até a semifinal lá na Portela. O Candeia opinou lá, deu uns palpites lá no nosso samba. O dele, com isso, o Moreira, foi cortado antes do nosso. Aí a coisa, ela foi se estendendo, né? 71, 75, o Quilombo foi fundado, até 78, quando o Candeia morreu, né? Então, o meu contato com o Candeia foi durante 7 anos. Mas, para mim, uma época muito importante, uma época de formação, né? Quer dizer, quando eu conheci, estava no primeiro ano da Faculdade de Letras. Quando ele morreu, eu estava viajando para Damasco para fazer uma pós-graduação. A parceria minha com o Candeia foi a seguinte: o Candeia soube que eu estava na Portela, né, nos anos 60. Quando foi, passou um tempo, eu tinha lançado Cama de Terreiro na Portela, Uma Mão com Açúcar, esse negócio todo. Aí, bom, ele pega e falou assim: falou pro Jorge do Violão, Jorge da Conceição, era um cara que tocava violão, sete cordas muito bem, era quase realengo também, e saía na Portela. Aí falou pra mim, eu falei, Candeia, tá doido pra te conhecer, você te conhece de nome. E se ele tá fazendo alguma coisa, dia tal, hora tal, não, tô à toa. Vamos marcar de manhã, eu tô sempre na casa dele, mas eu tô o tom das músicas dele, tem que trabalhar junto, tá, um show. Então tá, vamos marcar de manhã, eu saí de serviço, cheguei em casa, tomei um café, falei com a minha mãe, mãe, vou pra casa do Candeia. Encontrei com o Jorge, ali no Oswaldo Cruz, o Jorge estava morando no Oswaldo Cruz. Fomos pra casa do Candeia. Fomos pra casa do Candeia. Falei, vai, tá com a... Falei que tá com a gente aí, né? Agora eu tô com vocês aí. Vamos trabalhar, não vamos? Vamos embora. E aí, o que a gente faz? Rapaz, estou com o estômago para acabar aí, a gente pode vir fazer uma parceria. Tu acha legal? Ah, você já estava na parceria naquela época com o Ney Lopes. Aí, veja só. Eu falei, Candeia, eu vou fazer o seguinte, eu estou com uma primeira aqui, iniciada, eu vou te dar para tu acabar para mim. Era aquele partido alto. Não vá, não tem veneno. Não tem veneno, não. É que até hoje eu canto isso aí no show que eu faço, as pessoas pedem, não tem veneno, aí eu começo a cantar. Interessante, né? Me lembro que, assim, um grande momento na minha vida acadêmica, né, foi o Candeia que me proporcionou. E foi, na verdade, uma chave, né, que ele usou. Ele ligou para mim e falou, João, hoje eu vou falar no Museu de Arte Moderna. Eu queria que você estivesse lá na plateia para me dar uma força, porque tem gente do outro lado e tal. Aí com você na plateia eu me sinto mais seguro. Aí eu falei, cadê? Eu não sei se eu vou poder, eu tenho outros compromissos e tal. Pô, vê se vai, rapaz, e tal. 15 minutos depois, ele me liga, né, e diz, João, vai, pelo amor de Deus, porque eu não estou passando bem. Vai e avisa que eu não poderei ir. Aí, então tá bom, eu vou, né? Aí chegando lá na hora da montagem da mesa, né? Aí o Albino Pinheiro, que foi durante muitos anos presidente da banda de Ipanema, né? Ele chamou o Candeia e eu inocentemente levantei o braço. Ó, o Candeia não poderá estar presente, porque não está passando bem. Aí o Albino falou, você é o João Batista? Eu falei, sou. Ah, então você que vai substituí-lo? Ele disse que você seria o seu substituto. Então eu não sabia nada disso, né? De uma hora para outra, eu lá na mesa com Sérgio Cabral, Albino Pinheiro e outras pessoas, Hermino Belo, né? Pessoas que conheciam realmente o assunto. Aí eu estava no fogo, não podia dizer que não era. Ainda havia alguns colegas meus da Faculdade de Letras que sabiam o meu nome, né? Você não podia dizer, não, eu sou o Júlio, eu sou o Paulo, mas não dava. Aí eu falei qualquer coisa lá. Então,
Na verdade, foi a minha estreia, né? O Candeia proporcionou. Quando acabou a sessão, liguei para ele, falei alguns palavrões, né? Ele falou, sabia que você ia ser bem. Eu estava querendo te lançar né, nesse mundo. Então foi assim. Eu era um moleque. A impressão que o Candeia tinha sobre a relação samba-Rio de Janeiro está na música dele. Na música dele, ele fala claramente isso. Ele assim, eu não sou africano. Isso é uma frase fantástica, porque eu acho bonito essa coisa dos negros homenagearem, é claro, a mãe África, é claro, tem que ser lembrada, afinal de contas, as pessoas vieram de lá. Né? Mas ele se sentia brasileiro, ele era um negro brasileiro. Né? E ele, essa coisa era importante para ele, quer dizer, ele não desprezava a mãe África, né? Então, você pega as músicas, muitas músicas dele que são baseadas em temas afro, né? Então, são temas, ele era um negro que brigava com o seu povo, né? Mesmo que lobo, era um instrumento dessa luta importantíssima. Mas ele sabia que era brasileiro, né? O Brasil. E, então, quando ele canta isso, ele faz realmente um manifesto. Escute o que vou lhe dizer, o Brasil é um grande samba que espera por você, pode escrever, pode escrever. Upa! Bora ver! E o samba é a nossa alegria e muita harmonia ao som do pandeiro. Vem pra esta roda de samba, forte que é caminho. Eu não sou africano. Sim. Mas no peito de Deus, como eu consigo lhe ver, quem não sabe o beabá, não pode cantar inglês, aprenda português. Vamos! Viva! E com esse negócio de fazer música, fazer show, fazer evento, a gente começa a conhecer o Candeia, através das suas melodias, através das suas coisas. E eu tive a felicidade de convidar o Candeia uma vez para fazer a noitada de samba do Teatro Opinião. E chegou lá o Candeia, era um sucesso, o Candeia era um sucesso. E ele ia muito no teatro, e até, que o Candeia era muito esperto, malandro, tal, no bom sentido, ele ia para o teatro para lançar suas músicas, né? Ele chegava no teatro, ele lançava uma música. Aí, como sempre tinha cantora lá, e cantor, e produtor de disco, quando o compositor lançava uma música e a galera vinha atrás, cantava junto, eu, cara, essa música é boa, vou gravar. Que foi a época mais difícil da vida dele, né? Depois do acidente, um homem novo com 28 anos, paraplégico, né? E o Teatro Opinião veio para levantar a autoestima dele, mostrar toda a força, a garra que meu pai tinha. E eu lembro, não sei se meu irmão lembra. Ah, eu tava presente. O Teatro Opinião foi um show que ele fez, que ele cantou, ele tirou um samba que ele fez, que ele falava assim, de qualquer maneira, meu amor, eu canto, meu encanto, eu vou sambar. E aconteceu um lance muito importante, como muito bonito pro Candeia, que ele lançou no Teatro Opinião, mar serenou quando ela pisou na areia, quem canta na beira do mar é sereia. E nisso estava lá um produtor de uma cantora, que é o Rigora, que é meu amigo. Aí o Rigora falou, vou pegar essa música e vou levar para determinada pessoa cantar. O Candeia ficou muito furo, porque eu não autorizei, essa música é da Clarinha, que ele era apaixonado pela Clara Luz e tal. E aí o Candeia tinha essas coisas, mas ele jogava, né? E esse mar serenou nasceu no Teatro Opinião. Quer dizer, ele falou que eu tinha essa música de primeira que eu vou lançar aqui. Ele lançou, teve uma resposta muito bonita do público. Todo o público começou a cantar. Quer dizer, você canta uma música,
a primeira e todo mundo canta, porque a música vai ser um sucesso, né? Nesse mesmo ano, nesse tempo, a escola de samba, não sei se era bloco, não sei se era escola, a Flor da Mina estava saindo com o enredo Candeia. Então eles me chamaram lá para me homenagear, para me convidar para sair na escola, que eu acabei não saindo. Porque eu tinha feito aquela homenagem ao Candeia. Lá eles me deram uma flâmula que tinha a cara do Candeia. Aí eu vim para casa, eu morava naquela casa ali ainda, na frente, e deixei a janela aberta e pendurei a flâmula. Eu ainda não tinha feito a letra. Pendurei a flâmula. Quando a janela aberta, o vento bateu, a flâmula virou ao contrário. Então a cara do Candeia ficou para a parede. Eu fui e desvirei a flâmula. Desvirei o Candeia para mim. Mas na hora bateu o samba, toda a letra. Quem não lutar pra conquistar o que sonhou, foi tudo, cara. Fazer por merecer. Se iluminar, eu tô até emocionado de falar isso. Tem até uns amigos que dizem assim, essa você não fez, você psicografou, né? Porra, mas então é tudo do Candeia, não fiz nada. Valeu. Quem não lutar pra conquistar o que sonhou, fazer por merecer, se iluminar com a luz que há no vencedor, pode até ganhar e méritos não ter, a que ser os seus ideais em muito amor, com o poder nas mãos não brincar, o arvoredo do mal derrubar e arrancá-lo bem na raiz. Sua vida no bem sublimar, pra ajudar a erguer o pilar de um mundo bem mais feliz. Aí eu fiz pra ele, a chama não se apagou, nem se apagará. És luz de eterno fulgor, Candeia. O tempo que o samba viver, o sonho não vai acabar e ninguém irá esquecer. Candeia. Maravilha, hein? É isso. O Candeia gerou, foi a partir dele que se gerou vários discos de samba, como os discos mesmo que ele fez, o Axé e outros discos, disco onde ele reuniu alguns grupos de sambista para fazer, que viraram clássicos na casa de todo mundo que gostava de samba. Enfim, é um cara que deixou uma marca, e toda vez que eu me lembro que conversava com, ou converso com o Paulinho, ou com o Martinho, com o Arlindo, com o Sombrinha, sempre a gente recai no Candeia como sendo uma referência para todo mundo, né? Exatamente. Ele já foi, ele chamou para produzir um disco de Candeia. Não, vamos produzir um disco. Aí chamou o Paulo Moura para ser o maestro. Aí fomos para a casa do Candeia para conversar muito sobre como é que seria o perfil do disco. Aí Candeia chegou no estúdio com uma panela de mocotó, outra panela de feijão, outra não sei de quê. Eu digo, meu Deus, isso é assim, para passar o clima para o disco, né? Então foi um negócio espetacular. Todo mundo ali cantando e comendo ao mesmo tempo para passar esse... O Candeia era isso, né? Ele tinha toda uma... essa visão, né? Tipo, pô, que maravilha, todo mundo queria gravar com Candeia. Porque imagina se com um estúdio vai beber, comer e dar gato, né? E esse era o grande Candeia. O Mandetas, eu chamo ele de Peixeiro Granfino, porque ele fez uma música com Candeia chamada Peixeiro Granfino. Peixeiro Granfino. Tela de Candeia, Peixeiro. Vai pra cozinha, chama a mamãe, menino, e diz a ela que tem sardinha, peixe galo e cajão com peixe grafino.
vencedor, Gafiero. Vai pra cozinha, chama a mamãe, menino, e diz a ela que tem furfina, tem peixe, galo e cavalinha. O pai do Arlindo foi policial com meu pai foi policial. Então, meu pai tinha muito contato com o Arlindo. E o Arlindinho estava começando a tocar cavaquinho e tal, e ia muito lá para casa para passar música com meu pai. Então nessa roda de samba lá e tal, estava sendo assim, Arlindinho, Corrimado Cavaco, Velha Guarda da Portela. Não era nada programado, mas a coisa crescia, aí começava a chegar. Aí daqui a pouco o negócio começava, passava madrugada, no outro dia já tinha o pessoal lá sentado pelas mesas, meu pai ia dormir, quando acordava o pessoal já tocando lá e começava de novo. Aí isso ia sexta, sábado, domingo. E a rua ficava... Na verdade, ficava... não começou nem tanto na Mapendi, começou na rua Urbano, foi na época da recuperação deles, que muitas vezes a gente estava deitado, estava dormindo, assim, de madrugada, aí chegava o pessoal. Lá, barulho de tantamba, cavaco, aí era Martim da Vila, era muitas vezes Caranuno, o pessoal da Portela, como é que é, Candeia? Isso tudo para reanimar, entendeu? Candeia, se quiser se distrair, ligue a televisão, amor comigo não. Se quiser se distrair, se quiser se distrair, ligue a televisão, amor comigo não. Se estás procurando distração, o romance terminou mais cedo. Peço por favor pra não brincar com meu segredo. Verdadeiro amor não é brinquedo. Peço por favor pra não brincar com meu segredo. Verdadeiro amor não é brinquedo. Tens que chorar no meu choro, sorrir no meu riso, sonhar no meu sonho, versar nos meus versos, cantar no meu coro. Na minha tristeza tem que ser tristonho. Avise se estás brincando que eu vou ficar também de brincadeira. Não choro teu choro, no sonho teu sonho, no verso teus versos, nem marco bobeira. Se quiser se distrair. Era muito assim, do nada, e daí inventava-se comida. Era uma comidaria. Nada, aí faziam. E a gente não. Acho que era muito famosa, era, pô, era mocotó, era. Poxa. Era mocotó, era sopa de ervilha, era, sabe? E era panelão, panelão mesmo, minha madrasta na época, a Leonilda, que fazia e tal, era famosa, cozinhava muito bem, então. Isso aí começou a ficar famoso, geral. E, porra, todo final de semana, nego caía dentro lá. Lá na Mapendi, brincadeira. Engraçado, interessante isso tudo, o papai fazia assim, começava as coisas, então ele sempre organizava com a gente, né? Aquela doutrina de pai, bom, vocês podem, cuidado com isso, ajeita aqui, vê negócio de copo, vê isso, para as pessoas não ficarem em falta, não sei o que. Ah, depois, meu filho, o negócio era tão bom que eu esqueci. Eu caía lá no samba, quando eu vi, eu tava lá rebolando, sambando, ele só me olhava assim. Mas era, foi uma vida, uma época assim, sabe, que... Não, dá muita saudade. Eu digo, até posso afirmar, que melhor que samba. Vou pela rua cantando e o clarão da lua vem ornamentar. Sim, vou levando alegria pra dona tristeza alegre ficar. Abra a janela do peito e deixe o meu samba passar. Samba não tem preconceito e já vai te libertar. A liberdade dos prantos e dos desencantos que a vida nos deu. A liberdade que canta é amor, é esperança pra quem já sofreu. Cada qual que olhar para trás verá que sempre há uma razão de viver. Quem guerreia pela paz, a verdadeira paz nunca há de ter. Cantem todos como eu faço, perdoem os fracassos, a vida é tão curta. Enquanto se luta, se samba também. Noite fria em luarada, fim de madrugada, feliz vou cantando, cantando a alegria que o samba contém. Era um sujeito que depois ficou paralítico, aos 30 anos. Eu digo, até posso. Sofreu um acidente de trânsito, e aí foi baleado e tal. Ele então canalizou toda a sua força para os seus objetivos.
E contando com um grupo bastante grande de amigos, né? E esses amigos pertencentes a várias esferas sociais, né? É, não fazia essa diferença, né? Na casa do Candeia, nós tínhamos ali uma geleia real, né? Jornalistas, diplomatas, professores, né? Era um jovem professor da UFRJ, e sambistas, era uma varanda democrática, essa varanda da Mapendi. Então, eu creio que esse foi o grande motivo, né, dele ter conseguido, com a sua força e com o seu carisma, sensibilizar todas essas pessoas. A gente tem uma comunidade muito sobre o Candeia. É interessante ver quantas pessoas, muita gente participa. E uma vez eu entrei lá, participei de um tópico, assim, né? Aí falei que era neta. E muita gente me procurando, perguntando sobre meu avô, falando que é muito fã, gente de Floripa, sabe? Gente de tudo quanto é parte do país, assim, pedindo CD. É, pedindo coisas, perguntando coisas pessoais, porque gosta tanto que quer coisas pessoais, colecionar, sabe? As pessoas, até, eu não sei se eu tenho alguma culpa nisso, tendo escrito a biografia do Candeia, muitas vezes o vê como um líder social e se esquece do Candeia compositor, né? Muitos dizem que depois ele melhorou, depois dos tiros e tal. É uma questão contestável, não sei se melhorou. Porque ele já era um grande compositor, né? Ele já era um compositor famoso no meio das escolas de samba. Eu tenho a impressão de que, após os tiros, né? Após ele ficar paralítico, ele repensou certas coisas. E aí, a obra social dele, ela cresce. Mas era um grande compositor lírico, né? O Candeia é de um lirismo fantástico, né? Ele é autor dos versos "Sinto-me em delírio, luz da inspiração. Acordes musicais invadiram o meu ser sem querer. Me elevo ao infinito da paz, eu já não sei quem sou. A mente sonha a alma, a calma reflete o amor. Nos braços da inspiração, a vida transformei de escravo para rei. E o samba que criei, tão divino ficou, agora sei quem sou." Inspiração, acordes musicais invadirão o meu ser sem querer. Me elevo ao infinito da paz. Sinto-me vazio no ar a flutuar. Eu já nem sei quem sou. A mente se une à alma. A calma reflete amor. A mente se une à alma. A calma reflete amor. Isso é uma arte poética. Esse texto foi um texto de exame de mestrado na Faculdade de Letras. E não fui eu o examinador. Se tivesse sido eu, a coisa teria sido... poderia ter sido conduzida, né? Mas não, uma pessoa que não tem nada de samba, quando ele viu esse texto, ele falou, isso aí é arte poética, poxa. A gente fica aqui estudando a arte poética de Aristóteles, quando a gente tem aqui, no Rio de Janeiro, um compositor que diz isso, né? Ele se desconhece no momento da criação e se reconhece depois da obra criada. Então, o Candeia foi tão importante como um compositor, como um líder. Talvez mais até importante para um compositor. Mas, como era um momento difícil, né? Era um momento de repressão, ele sobressaiu a partir dessas atitudes decisivas, como foi a posição dele, liderando o movimento daquilo. Então, foi um compositor que teve para mim duas fases. Três fases. A primeira do samba enredo, e logo depois de Partido Alto, até o Mensageiro do Samba. E depois, nessa fase... mas não muito recente, mas antes do falecimento dele, que foi as composições de altíssima sensibilidade. E a sensibilidade dele estava tão aguçada que ele desenvolveu o Grêmio Recreativo e Arte Negra Quilombo. Isso impressionou, inclusive, o Cartola,
O Cartola sempre falava nisso. Falava. É, tanto que quando eu era produtor do Cartola, de discos, o Cartola assim, quero gravar um samba do Candeia, né? E gravou. Porque ele queria homenagear o Candeia. La vira vi, la vira ra. La vira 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 ra. La ya, la ya, la ya. La ra ra vira vira ya. La vira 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 ra. La vira ya. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar. Sorri pra não chorar. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar. Sorri pra não chorar. Quero assistir o sol nascer. Então são coisas diferentes. Uma pessoa vendo a obra dele, aí vai começar a estudar e ver a obra do papai, ver que a mensagem que ele queria passar era isso, sabe? Acho que não é porque você é negro, porque você é índio, porque você é pobre. Que você tem que se valorizar enquanto pessoa e enquanto acreditar nos seus ideais. Sem ter ideal, sem ter uma formação. Sem se você. Eu acho que era isso que ele queria passar. Eu acho que ele conseguiu. Diga que eu só vou voltar depois de me encontrar. Quero assistir o sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar. Sorri pra não chorar. Se alguém for me perguntar, diga que eu só vou voltar depois de me encontrar. Quero assistir o sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar. Sorri pra não chorar.